pessoal, estamos trazendo aqui agora o novo controle da JFA, o K600. Esse controle, você consegue um alcance de 600 metros em área aberta visada. Você tem 8 teclas de acionamento. Você tem o teclado de silicone, que você tem um maior conforto no acionamento das teclas. Função memória, onde tem mais de 220 modelos de aparelho em seu programa. Um alcance de 600 metros que permite uma melhor comunicação com menos interferência. Disponível em várias cores, em várias combinações de cores.